galera, tudo beleza? Hoje a gente vai trazer mais uma tag pro canal. Vai ser a tag do... Pronto, falei. Mano, então, eu não li as perguntas, quem escolheu a tag foi ela. E, véi, muito obrigado de novo por 460 inscritos. Agora eu nem sei quanto mais tá, porque eu não vi. A última vez que eu vi foi ontem. A última vez que eu vi tava 460. Então, mano, muito obrigado por todo mundo que tá ajudando eu e a Grazi nessa nossa meta, nesse nosso sonho. A gente vai conseguir com a ajuda de vocês. E mais uma vez, a gente tá sem vídeo realmente, porque eu fiquei muito doente. E eu só fui dar uma olharadinha hoje, aí a gente veio gravar. É, a gente não trouxe o vídeo nem de ontem, nem ontem, porque ela tava doente. E hoje a gente tá gravando de novo. Hoje é terça-feira. Não sei se esse vídeo vai sair hoje ou vai sair amanhã. No caso, mas, é quarta. Não sei. Bora lá pro vídeo, né? Nossas redes sociais tá passando aqui embaixo. Se vocês quiserem conversar com a gente, quiser interagir com a gente, nossas redes sociais tá aqui, ó. Aqui embaixo aqui agora, ó. Pra quem não sabe, a gente também tem um grupo no WhatsApp de nossos fãs que a gente interage, a gente conversa com eles. Se você quer também entrar no grupo do WhatsApp, tá no link dessa página aqui. Na página do Namoradoso. Aí você clica lá no primeiro link e entra no WhatsApp com a gente, conversa lá com a gente. Interage com a gente. Sim. E bora pro vídeo, vai. Primeira pergunta. Lembrando, gente, tem muita pergunta, a gente vai ler só 10, vou ler os 5 e ler 5 pro vídeo não ficar muito demorado e chato, né? Primeira pergunta. Quando acorda, qual a primeira coisa que você faz? Primeira que eu faço... É pegar o celular. Primeira coisa que eu faço quando acordo é abrir os olhos. Engraçadão você, hein? Realmente, um comediante nato. Não, eu pego no celular. Mas é verdade? Você não abre o olho não quando você acaba de acordar? Acho que eu acordo. Mas então, depois disso, você faz o quê? Não, aí tá escrito. Qual é a primeira coisa que você faz? Abre os olhos. Viu? Então tá, né? Eu pego no celular e ele abre o olho. Abre o olho. Eu durmo de olho aberto. Suave. Segunda. Você é muito bagunceiro? Gente, eu sou muito perfeccionista. Tipo assim, não tanto, que agora eu parei um pouco. Mas eu quero tudo certinho, certinho. Se eu dar um geral nesse quarto, vocês vão se espantar. Ele é muito bagunceiro. Eu sou bagunceiro não. Olha meu quarto, como é limpinho, ó. Tudo jogado. Oi. Viu como eu não sou bagunceiro? Aí, gente, eu perdi as contas quantas vezes eu arrumei esse quarto. Então, eu não sou bagunceiro. Arrasta um pouco nessa frente. Vai pular pra cá. Aí, pra não ficar pegando espelho. Então, eu não sou bagunceiro. Imagina, nem um pouquinho. Bora pra próxima pergunta. Terceira pergunta. Você quando está... Blá, blá, blá. Quando está estressado, toma café? Ou não? Eu não tomo café. Eu detesto café, do fundo do meu coração. Então, gente, você que é amigo aí, quer mandar um doce, um chocolate, manda de café pra ele não comer, tá? Café é horrível. Quem gosta de café? Ninguém gosta de café. Eu adoro café. Quem gosta de hashtag aí, coloca hashtag adoro café ou hashtag não gosto de café. Pra mim, café tem gosto de... Mano, quando eu cheiro café, assim, ó, quando vem aquele cheiro de café, já bate dor de cabeça. Café é ruim. Bora pra próxima pergunta. Quinta. Quando você sai de casa... Não, mas gente, já tô pulando a quarta. Você já fez xixi em lugares públicos? Lembrando, gente, eu nunca fiz, você já fez? Ela fez sim, ela já me falou que ela já fez xixi no mato. Você já me falou isso. Eu sou homem, eu já mijei na rua mesmo, na hora que Malaquias tava lá... Aí bateu mas, enfim, a vontade, lembrando, eu não consegui segurar. Gente, lembrando que é proibido fazer xixi na rua e isso leva a multa. Mas... Não faço xixi na rua. Soltei a mijada. Amor, eu tô dando incentivo pra gente não mijar na rua e você tá soltando a mijada. Solta a mijada mesmo, ô zoeira. Gente, bate numa casa ou vai em um bar, mas vamos pra xixi na rua. Suave, eu vou chegar assim. Quer? Moça, abre o portão aqui pra mim. O que você quer? Eu quero mijar. Eu entro lá, a mulher logo me mata. Prefiro mijar na rua mesmo. 5. Quando você sai de casa, porque sempre... Quando sai de casa, sempre esquece de... Eu sempre esqueço de trancar a porta. Não que eu tranco a porta quando eu saio de casa. Eu não fecho a janela, não. É, eu tenho mania de não fechar a janela. Eu vou pra casa dela e deixo a janela aberta e começa a chover. Eu moro no meu quarto e tenho que vir correndo. Sim. Principalmente do quarto do irmão dele. Do quarto, até que é do quarto dele, ele lembra, mas o irmão dele não lembra. Eu sempre esqueço de fechar a janela, mano. Aí seria as outras 5. Bora pra sexta pergunta. Como você ri na frente de estranhos?
Ei, que viagem é essa, véi? Da onde vem essa miséria? Eu dou risada assim na frente de estranho. Ai, gente. Aí eles me olham assim, ó. Aí, ó. Tá ligado? Você é bronco. Como você ri na frente dos estranhos? Ah, tô risada assim, ó. Ah, Raul, queixa. Bora para a sétima pergunta. Já caiu na escola ou faculdade? Gente do céu, quando, é que a gente não estuda mais, pra quem não sabe. Mas quando eu estudava, eu tinha caído na frente do meu crush da escola. Eu já caí, velho. Já caiu muito, já que esses dias eu só caí na rua. Esses dias mesmo, não foi na escola e nem em faculdade, né? Mas eu caí aqui em casa, tava limpando aqui a casa, né? Aí minha prima e meu irmão tava limpando na parte de baixo, aí eu fui descer, como eu já tinha terminado de limpar aqui minha varanda, aí eu fui descer, mano, deixa tacar o sabão em pó, tava varrendo, esfregando, na hora que eu pisei no degrau, eu já fui, caí de bunda, parecia uma atriz. Eu não tava, gente, tava na minha casa, mas eu queria muito ter visto. Bati logo o popozão no chão. Bora pra oitava pergunta. Confesso que assisto... Zoeira. Menina, que isso? Confesso que assisto muito vídeo de meninas blogueiras do YouTube. Assisto muito vídeo. Mano, não tem, tipo, eu vejo vários vídeos aleatórios pra mim. Assisto vários vídeos aleatórios, mas o que eu mais assisti mesmo é Naruto, mano. Naruto é pesado. Deixa eu ver, um desenho que eu assistia antigamente, mudando de assunto completamente, gente. Mas com um desenho que pra você queria muito que voltasse, um desenho. TV Globinho? Queria que voltasse da TV Globinho, queria que voltasse Power Rangers, queria que voltasse gente, o Jack Chan. Gente, deixa eu falar Jack uma Chan. Coisa, agora a Globo tá ficando uma lixo. A Globo é lixo. Uma lixo. Ó, quem é torcedor desse time já sabe, ó. Globo lixo. Gente, a Globo mudou, não tem mais desenho, os programas estão muito chatos, novela com conteúdo. Eu ia falar um negócio agora, mas ia gerar muita polêmica. A melhor novela é da Record, mano, aquelas novelas lá de tipo, Bíblia, mano, é pesado. Eu não gosto muito porque eu acho um pouco os pesado. Os 10 mandamentos, é louco, de verdade. Eu não gosto porque eu acho muito pesado. O SBT... SBT tem que estar mais ou menos, assim, desenho de legal de manhã. SBT é pesado, tá melhor que a Globo. A Globo só é legal na parte das 3 horas que passa filme. A Globo e olha é lá quando não é filme chato. Quando é filme ou é futebol. Fora isso, quem assiste Ana Maria Braga? Eu não assisto mais. Eu gostava por causa da receita que passava no finalzinho. Bora pra nona pergunta. Já escondeu o controle da TV para assistir o que queria? Quem nunca fez isso, gente? Tá maluco? Eu já fiz isso várias vezes, mas recentemente também, quando meu avô tinha tomado os goró, ele tava bêbado, ele tava enchendo o saco, ele sentou lá no sofá da sala e ficou... Aí tinha dois controles, né? Aí ele pegou um controle e escondeu pra ele. Aí toda hora eu ia lá e desligava a televisão. Ele ficava bravo procurando o que era que foi tava engraçado desligando. Ele xingando. Quem tá desligando essa bosta? Aí ele ligava e a TV. E a dele tá dando apoio. Eu desligava. Ele ligava e eu desligava. Ele ficou bolado. Aí teve uma hora que ele pegou e ficou assim, ó. Dormindo assim. E a avó dele dando apoio, gente. Ele vai. Minha avó é chave. A avó dele é malvada. Bora pra última pergunta, que é a décima. Ah, vá, sério, você quer. Você mente muito? Lógico que não. A gente não mente. Mas é mais fácil falar a verdade, porque mentira tem perna curta. Pra que você vai mentir? Não. Mil vezes você falar a verdade do que uma mentira. Não tem necessidade de mentir. Gente que assiste nossos vídeos, não minta. É feio. É feio. É muito feio. Não mente nem pro seu pai, nem pra sua mãe. Porque, mano, mentir pra pai e pra mãe é a pior coisa que tem, mano. Nossa, na hora que ele descobre. Ai, aqui, ó. Mentir pra minha avó. Olha o hematoma que ela fez aqui, ó. Surra! Mentira. É ver assim, ó. Passa. Mas se eu passar uma tendo, vou bater. Quando você passa, pau! Tá logo uma chinelada. Ai, gente. Então, se é vocês isso, gostaram gente. Do nosso vídeo, ó, deixa aquele like, curta, comenta, compartilha nice. E deixa aqui embaixo sugestões de vídeo, ou então vai até nas nossas redes sociais, tá passando aqui de novo. Ou no WhatsApp, no direct, no WhatsApp. No direct, tipo, manda sugestões de vídeo lá que a gente vai estar fazendo, o que vocês pedirem, a gente vai estar trazendo pra vocês, porque vocês são chave. Foda. O coração pra vocês. Ficam com Deus.
Um beijo. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.